Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Ivone e hoje eu vou ensinar vocês como afastar os pernilongos. Já que a gente mudou para a roça e que tem bastante pernilongo, nós vamos ensinar para vocês um truque para afastar pernilongo. Isso aqui é um pé de eucalipto. Hoje nós vamos retirar alguns galhos aqui do eucalipto para a gente mostrar para vocês como é que funciona. Nós vamos utilizar toda essa parte aqui que a gente pegou, mas principalmente as folhas verdes. Agora vamos dar continuidade ao processo. Bom, gente, agora nós vamos deixar o nosso eucalipto aqui para ele dar uma murchada. E agora nós vamos esperar anoitecer, que é a hora que os pernilongos mais atacam, né, pessoal? E a gente vai fazer uma fogueira para a gente queimar esse nosso eucalipto aqui para mostrar na prática como funciona esse truque. Nossa fogueira para dar continuidade aí ao nosso truque para espantar os pernilongos. Como sempre, pessoal, aqui do nosso lado, nosso ajudante, o nosso Caleb. É, sou eu. Eu, Caleb. Vou ajudar a mamãe na fogueira. É muito mosquito aqui, é por isso que a gente tá fazendo uma armadilha para os mosquitos não virem. Nós vai se espalhar os mosquitos, porque tem muito mosquito aqui, tá até, ó. Tá até me enchendo o saco aqui, os mosquitos. Tá, mamãe. E aí, pessoal? O que vocês acharam da nossa fogueira? Ficou bem engraçada, bem legal. E ela tá pronta pra ser acesa. Nós só vamos esperar escurecer um pouquinho. Já já a gente acende ela e mostra pra vocês todo o processo. Aqui, acabamos de acender a fogueira e logo logo nós já vamos colocar as folhas de eucalipto para queimar, para assim espantar os pernilongos mosquitos, tá? Fogueira, é para espantar os pernilongos. Aqui as nossas folhas de eucalipto já estão bem murchas e nós vamos queimar elas agora. Chegou a hora, pessoal! Chegou a hora, pessoal! Tchau! Olha, pessoal, estamos colocando as folhas de eucalipto verdes, né, no fogo, tá bem murcha. Vamos botar aqui. Quando você queima as folhas de eucalipto, exala uma essência que afasta os pernilongos. Usa aqui de espantar os pernilongos. Se você também mora no sítio ou mora na cidade, tem a oportunidade de queimar umas folhinhas de eucalipto, é uma boa opção. Grande abraço para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal! Tchau, pessoal! Deixa aquele like!